Sejam bem-vindos a mais um episódio de Yo-Kai Watch 2 Psychic Spectres. No último episódio, nós finalmente damos upgrade para o rank D do nosso Yo-Kai Watch. E agora, então, nós podemos finalmente completar, por fim, a terceira quest de história, que é School Strange. E graças ao Mr. Goodsight, o meu Yo-Kai Watch está finalmente upgradado. E agora eu vou poder ver yokais ainda mais fortes. Mal posso esperar para levar os meus yokais até a escola. Eu não sei por que eu vou querer fazer isso, principalmente à noite, mas... Ei, eu não vou julgar as decisões do Nate, afinal ele é o protagonista e eu só estou... Pera, aqui. Tem um yokai aqui por perto. Ok, só esse urso. Eu realmente achei que fazia parte da história. Tudo bem. Vamos entrar na escola. De noite. Pela porta dos fundos, que não faz o menor sentido. E what the fuck? Oh, que neblina estranha essa na escola. Definitivamente parece ser obra de um yokai à frente. Oh, céus. Por favor, me diga que você está ouvindo isso também. Eu acho que eu já ouvi esse som em algum lugar. Parece que... parou. Se os meus sentidos de mordomo e yokai estiverem corretos, esse som deve estar vindo lá de cima. Vamos subir as escadas, Nate. Ok. Por que não simplesmente voltamos? A gente tem mesmo que seguir esse caminho. Eu poderia simplesmente voltar amanhã. De manhã seria uma boa hora, mas eu acho que não, né? Vamos só... seguir em frente e... What the fuck? De novo esse barulho. Eu não sei se eu seguiria em frente, Nate. Eu voltaria se eu fosse você já há um bom tempo. Esse som... eu acho que eu já ouvi esse som de algum outro lugar. Espera um momento. Será que o quê? Não pode ser, Whisper. Não pode ser o quê? Eu não peguei a referência. Será que é o... What the fuck? What the fuck? Uma cápsula gigante! Ai, meu Deus do céu! What the fuck? Por que tem uma cápsula gigante atrás da gente? Mas que aterrorizante! Vamos fugir daqui! Entra aí, por favor. Isso, ok. Super. Super assustador, eu devo dizer. Meu maior medo é ir para uma escola à noite e encontrar de cara com uma cápsula gigante. Aquilo foi... mesmo uma cápsula gigante, certo? Era o que parecia. Pode não ser tão normal quanto você diz, mas... nós precisamos ir para a segunda andar e ver o que está causando tudo isto. Você quer mesmo continuar seguindo em frente nisso tudo, Whisper? E o Jibani foi o primeiro a ir para lá. Ele não liga para o perigo, tudo bem? Ai, cara, eu poderia simplesmente ir embora, né? Mas não, eu acho que não. What the fuck? Ok, eu esperava por isso, na verdade. Que legal, cara. Eu me pergunto o que acontece se ela pegar a gente. Eu posso tentar, gente. Eu vou tentar. Eu quero muito saber o que acontece se ela... Oh. Wait, what the fuck? Ah, não. Estamos presos. Pera, o que aconteceu? Era suposto eu ter sido preso, mas... Oh. Wait, what the fuck? Isso era suposto estar acontecendo. Tem uma animação e tudo pra... Você está bem, Nate? Eu tô tão enjoado. Eu não me sinto muito bem. Nós fomos pegos por aquela bola e fomos presos lá dentro e injetados da escola. Temos que evitá-la a qualquer custo. Corre pela sala e tudo mais, pelo corredor e tudo mais. Mesmo sendo errado, correr em corredor. Não corra em corredores, crianças. Tá legal, então não era suposto daquilo acontecer. Eu esperava que fosse suposto, porque teve uma animação e tudo pra aquilo. Ficou muito bem feito, na minha opinião, mas... Tudo bem, já sabemos que é pra evitar. Já era de se esperar, na real, mas... Ok, evitamos uma, beleza, como um grande profissional. Nós vamos entrar aqui agora. What the fuck? Tem um yokai aqui. Ok, eu quero muito ver como é que é esse yokai. Ele é novo de Yo-Kai Watch 2 e eu sempre fico animado pra conhecer os... Mimic. Ok, é um Mimic. E talvez eu queira ele para mim, por mais que o seu... Que estranho. Na verdade, isso é uma mão na roda, a gente saber qual é a comida favorita dele. Como vocês viram ali, tinha candy, mas... eu não sei. Eu me sentia mais confortável indo online procurar a comida favorita dos yokais, por algum motivo, mas... Isso definitivamente facilita muito a nossa vida. E agora que nós vencemos, será? Mesmo não tendo dado doce para ele, que ele se junta ao nosso lado, eu achei ele muito legal. Em termos de, sei lá, um yokai manequim. Tirando a parte da cueca vermelha, ela não fica muito bem nele, mas... Ei, conseguimos pelo menos um badge.
que eu provavelmente não vou usar, vou me esquecer, mas... O que importa é que nós podemos seguir para o segundo andar e ver o que está acontecendo nesta escola maluca. Aquele som de novo! E parece que está vindo de novo acima de nós. Vamos subir as escadas, Nate! É, fácil falar, não é, Whisper? Tudo bem. Deixa comigo. Antes eu quero ver o que tem nesse baú aqui dentro. Pode ser algo muito legal. Ou pode não ser. É, não era que eu... Oh, meu Deus, fuck, não! Ah! Ok. Eu não esperava por isso. Droga, eu deveria ter sido um pouco menos ganancioso e... Oh, nós voltamos de novo. Ok, então... A gente voltou pro segundo andar. Menos mal. Eu não vou ter que andar... Aliás, pro primeiro andar e... Agora vamos pro segundo. Enfim. Isso é resultado de ganância, pessoal. Apenas tenham isso em mente. Vamos esquivar essa bola. O Gibania não foi esmagado. Eu quero ver o que tem dentro dessa sala. A arrumação dela tá um pouco... Ah, estranha. Mas tudo bem. Parece um jogo de terror, coisa do tipo, mas... Aparentemente não é. What the hell? O que aconteceu aqui? Ah, a porta tá trancada. What the fuck? Isso era suposto de... Ai, meu Deus. Se você quiser sair, vai ter que me pegar o culpado primeiro. É. Oi. O yokai do meio é o que trancou a porta. Vamos pegá-lo, entendeu? Pegue o yokai do meio. Eu vou deixar o resto com você. What the fuck? Tá legal. Na verdade, pessoal, isso daqui é uma ótima farm para experiências. Eu vou mostrar pra vocês em breve já porquê, mas... Aqui nós podemos lutar contra esses yokais. Como vocês viram... O do meio não foi o que nós entramos em batalha agora, então nós estamos lutando contra um yokai aleatório. E assim que nós terminarmos ela, vocês vão entender por que isso daqui pode ser uma farm de experiência. Muito boa, por sinal. Pro meu atual nível, eu não preciso muito disso. Mas, quanto mais experiência, melhor. Se você quiser, talvez, pegar um Snortle logo no início do jogo, esse daqui é o lugar perfeito pra isso. Se você quiser saber como pegar um Snortle logo no início do jogo também... Eu tenho um vídeo explicando, eu vou deixar ele aí na descrição e aqui em cima também na anotação. Você pode fazer isso tanto em Yokai Watch 1, 2, ou talvez até o 3, eu não sei. E bom, como vocês viram... Você errou! É. Eu sabia. Eu não peguei o Yokai do meio. Então, o que significa que vai tudo voltar ao normal e nós vamos ter que continuar enfrentando esses Yokais várias e várias vezes até... pegarmos o yokai do meio, como vocês estão vendo. Como eu disse, será que era uma ótima farm de experiência, mas eu não preciso dela. Então, agora nós vamos poder lutar contra o yokai do meio. Então, após derrotarmos ele, vamos poder sair daqui. Faça assim, você pode farmar muita experiência, porque é infinito. Você vai encontrar yokai atrás de yokai, atrás de yokai. Você só tem que pular alguns diálogos, não é nada demais. Apenas tenha em mente que, se você estiver num nível parecido com o meu... Você não vai precisar dessa farm de experiência, a não ser que você queira muito o Snortle ou ficar super overlevel, mas... Eu acho isso super chato, então... Eu já estou me arrependendo de estar um pouco acima do level que eu precisava. Nível 9, 8, entre esses, já é um pouco alto demais. Se você tiver um item de força, principalmente... Mutismo! Ei, eu gostei de você, deveríamos ser amigos também! Não foi isso que ele disse, mas... Ei, eu não tô nem aí! Ou deveria dizer, eu não tô nem aí. bom, temos um motivo ao nosso lado. Legal, eu gosto desse yokai. Ele é bem interessante, bem duvidoso. Ele é o quê? Um tofu gigante? Eu não sei. Agora que nós pegamos o yokai do meio dessa sala, nós vamos poder... Jackpot! Sair daqui. Ah, eu ouvi um barulho de um clique. Talvez vocês não, porque o som tá muito baixo, mas... Parece que a porta foi destrancada. Certo. E... Se vocês gostaram dessa forma de experiência, por mais simples que ela seja, acreditem, essa não é a única aqui. Vocês vão se deparar com muitas e muitas outras desse mesmo estilo em várias outras salas. Deixa eu dar um conselho a vocês. Oh, aquele som de novo. Parece que está acima de nós mais uma vez. A única coisa acima de nós é o telhado e... Eu já entendi. Esse som só pode estar vindo do telhado. Mas não foi isso que eu acabei de... O telhado, Nate. Vamos para o telhado. Tudo bem, Whisper. Eu não posso ir pra cá? Não, eu não posso. Como eu ia dizendo, uma dica pra vocês. A maioria das salas de Nurupá vão ser as que tem essas traps, mas não necessariamente todas. Se você entrar na segunda sala,
Geralmente são sempre assim, na segunda sala, ao lado da primeira que teve de cara com o corredor com... Opa! Isso foram super reflexos. Como vocês podem ver, tem duas salas sempre por interseção de corredores. Se nós entrarmos nessa daqui, não vai acontecer nada. Mas se entrarmos nessa daqui, que é logo diretamente ao lado, nós vamos ter outra armadilha. E é basicamente assim que funciona. Você vai encontrar várias e várias assim, desse mesmo estilo, sempre na segunda, imediatamente ao lado da primeira que deu de cara com o corredor. Eu não sei se deu pra entender. Eu acho que eu expliquei de um jeito complicado demais, mas eu fiz o meu melhor, eu juro. E agora nós vamos encontrar dois mutismos, três mutismos na verdade. Como eu não preciso dessa forma de experiência, vamos só pegar o primeiro aqui do meio. E minha nossa, Blow Quake. Ah, fuck, eu já esperava isso. Ele tem muito dano no early game. Eu não queria ter esse Yokai contra mim, assim, logo de cara, mas... Então acho que é melhor a gente focar logo nele primeiro, mas... Isso daqui, de poder ver a comida favorita deles é... Oh, what the fuck, não... Não! Ah, eu tomei um dano absurdo. E eu não precisava. Eu achei que ele tinha morrido naquele segundo golpe. Ó. Oh. Essa parada de mostrar a comida favorita deles é uma mão na roda, de fato. Facilita muitas coisas, por mais que, como eu já disse, eu... Me sinto mais satisfeito, eu não sei. Procurando na internet. Eu não sei porquê, eu gosto das coisas complicadas. Mas enfim, jackpot mais uma vez. E foi jackpot. Parabéns, você abriu a porta. Legal, agora faça o favor de abrir esse baú aqui e ir embora. Dá o pé aqui, essa é minha sala. Eu não quero você aqui. Um cute bad. É definitivamente muito fofa. Fofa, fofa essa flor. Enfim, estamos nos aproximando do terraço e eu quero muito equipar os meus yokais com certas coisas que eu já deveria ter feito há um tempo. Sinceramente, o de banner com o sino, ele tá um yokai além do extraordinário de forte. Acreditem, eu já tô acima do level. E o de banner com esse sino torna as coisas ainda mais fáceis. Eu vou só ter certeza de que eu estou bem aqui, que para itens de defesa e agilidade. Não que eu precise exatamente, mas é sempre bom ter mais um pouco, não é? E agora sim. Vamos atrás daquele yokai, a não ser que eu... Pera, what the fuck? Eu podia ter certeza que eu tinha sido apertado na porta. Ah, sério. Tudo bem. Que saco. Tudo bem, o caminho não é muito difícil. Eu só tenho que evitar uma porta, que é essa daqui. Eu não quero cair em outra armadilha daquelas. E eu não quero lutar contra esse Blowquake. Vamos fugir dele. Não sei como ele não me viu, mas tudo bem. Oh, aí vem uma bola, uma cápsula. E acho que estamos seguros. Essa daqui deve ser mais uma das armadilhas. Eu estava certo. Tudo bem. Agora estamos contra quem? Um Liadone versão Shy? Eu não sei qual é o nome desses caras de reskin do Liadone, mas aí estão eles. Se vocês quiserem lutar contra eles, esse daqui é o do meio. Muito divertido, eu sei. Minimal. Tudo bem. Eu poderia cortar essa batalha, seria muito mais eficiente, mas... Eu não tô nem aí, o meu de banner se foi. E isso é muito mal, mas quem liga para isso? Vamos apenas derrotar esses caras em vídeo, porque eu acho que vocês estão tão interessados quanto eu para o que vem aí na frente. Acreditem, não é um episódio normal esse daqui. Eu poderia trocar a thumbnail para poder deixar ela um pouco mais atrativa para vocês, como eu faço nos outros vídeos, quando é um episódio especial. E esse daqui é, mas eu não vou fazer isso. Eu quero manter a padronização dos vídeos de Yokai Watch. Enfim, conseguimos derrotar os Minimal, eu acho que era esse o nome. Eu espero ter acertado, não consegui ir para o nosso lado, então dane-se. Você poderia mostrar o seu nome pelo menos? Não, né? Muito obrigado, deve ser o Minimal. Era o que eu me lembro na minha cabeça agora. Enfim, acima de nós só o terraço, então não deve ter muito mais enrolação. E essa deve ter sido a última sala com essas armadilhas. Então, vamos só correr para o terraço e... Não, não é pra cá. Ok, estamos seguros. Não vai vir mais nenhuma bola? Não. É isso que aguarda vocês, pessoal. Estão vendo no mapa, estão vendo um lugar para salvar. Exatamente. Eu não vou salvar, porque eu não tô nem aí. Eu tô muito overlevel e eu vou fazer as coisas do jeito mais sem graça possível. Aí vamos nós. Eu não tô vendo nada de estranho aqui em cima, na verdade. Mas com certeza aquele som estava vindo daqui de cima. Oh! What the fuck? What? Pera, que? Isso é só... What? Whisper? Não! Sai daí de dentro, Whisper! Ei! Me tira daqui, eu... Whisper? Whisper! Ai, não!
O que tá acontecendo aqui, gente? Ah, wait, what? Somebody help me! Whisper? E assim começa a primeira boss fight de Yo-Kai Watch 2 contra Guts e Bones. Esse cara pode ser muito assustador assim de primeira, mas como eu falei pra vocês, eu estou muito overlevel, então vocês vão ver uma coisa um pouco desbalanceada assim que eu conseguir quebrar esses curativos deles. Cara, ele tem um design muito maneiro e ele é bem assustador. Vocês podem tanto começar a luta atacando a cara deles, ou atacando aquele curativo. Quando ele tem esses corvos que manda moeda, ele usa o Kraken para nos dar algum poder, algum dano, seja lá o que for. Nosso foco aqui é primeiramente tirar esse curativo do coração dele. Pode ser um pouco difícil no começo, mas depois que você tira, você vai começar a dar um dano real muito mais alto do que você daria se fosse no rosto dele. Então, apenas perca alguns danos, só alguns ataques, só pra poder atacar o coração dele. E acredita em mim quando eu digo que o dano que você vai dar nesse coração é infinitamente maior do que o dano que você vai dar na cara dele. E eu posso provar isso com o Soul Ultimate do Dibanyan. Guts, eu sei que você se curou em 30, mas o Palms of Fury vai mostrar que isso não foi nada comparado ao dano que eu vou dar. Minha nossa, isso foi, sem exagero, 50% do HP dele em um Soul Ultimate. Apenas o Soul Ultimate do Dibanyan e do Butina faria o estrago aqui, o serviço todo. Agora, eu não vou deixar ele chamar esse corvo. Eu vou apenas clicar em cima da moeda, então ele não vai poder usá-la mais uma vez. E agora, Dibanyan, é com você. Por favor, encerre o serviço contra o Guts e Bone. Eu sei, não foi a boss fight mais emocionante de todas. Nós estávamos muito acima do level, mas ao menos vocês sabem como que funciona essa batalha. Cara, ela é muito legal. Eu queria muito não estar overlevel pra poder enfrentar ele com mais emoção nesse vídeo. Foi bem, bem rápido. Às vezes mais rápido do que uma batalha normal. Mas Guts, ele não foi páreo para nós. Eu aposto que tinha uma barra de chocolate com meu nome me esperando, não é, Nate? Ah, é isso que você quer, de mano, uma recompensa? O que foi? Qual é o problema, Nate? É que eu tava pensando, eu sinto que a gente tá esquecendo de uma coisa muito importante. Não deve ser nada muito importante se você se esqueceu. É, eu acho que você tá certo. Vai, vamos pra casa. Não, você vai me fazer perder o próximo programa do Hammer Nhão na TV. Eu não sei que programa é esse. Oh, pera. Ei, vocês estão se esquecendo do seu extremamente importante Yo-Kai Mordomo. Volte aqui! Ai, meu Deus do céu.